Jogos de aventura são um dos gêneros mais antigos dos videogames. É, indo até lá atrás, cara, desde a época que os jogos de aventura eram apenas texto e você lia o texto que tava ali e você podia escrever qual a sua ação. Você escrevia lá, ah, eu quero ir pro lado, eu quero ir pra direita, eu quero ir pra esquerda, eu quero sacar a minha espada. E, cara, desde aquela época em que apenas texto, você, como se você jogasse um livro, a gente adorava se aventurar nos games, cara. E agora? E agora que a gente tem muita tecnologia, como é que a gente faz isso? A gente faz isso de uma maneira muito melhor, muito mais legal, muito mais trabalhada, cara. E principalmente no Xbox One, que tá lotado de jogos sensacionais de aventura. E é isso que eu vou trazer pra vocês hoje, os 5 melhores jogos de aventura para o Xbox. How'd you get fired and wind up in jail all on your first day, Henry? I thought it'd be a good idea to chuck some Roman candles into a smoldering fire pit. A regular forest burns. O primeiro jogo da nossa lista é o Firewatch. É isso aí, imagina se você aí tem alguns problemas pessoais e daí você decide arranjar um emprego sendo o quê? Sendo como se fosse um guarda florestal que tem que ficar observando. Ah, ó, tá tendo fogo lá, tá vendo? Tá começando aí um incêndio aqui na floresta, eu vou lá, vamos apagar. Agora eu vou lá, é, vida pacata, vida de boa, você não precisa fazer muita coisa. Se bem que se fosse aqui no Brasil ia ter um puta problema, né? Mas, é... lá nos Estados Unidos, que é onde o jogo se passa, tem lá grande muito problema não. E você vive isso, você vive fazendo isso, só que, como é um jogo, tem que ter algum problema muito sério. Então, tem um mistério agora na sua floresta que você tem que impedir de ser queimada. E você tem que pegar com as suas próprias mãos, apenas com um radinho e alguns outros itens, e tentar descobrir qual é o seu mistério. Esse é Firewatch, é sensacional, muito da hora o jogo, uma história bem envolvente e que te deixa aí, né, na ponta da cadeira ali. Meu Deus, o que, que vai acontecer? Você fica procurando. Tem uma gameplay bem legal também, ela é bem simples, mas a maioria dos jogos de aventura tem a gameplay bem simples, porque o que interessa é você ali se envolver com a história, e isso Firewatch faz muito bem, então ele com certeza merece estar nessa lista. Da nossa lista é o Night in the Woods. É isso aí. Ah, é May Borowski aí, uma gatinha. Não é uma gatinha, não estou elogiando aquela bonita, não. Ela é um gato mesmo. E ela volta pra casa depois que ela largou aí a faculdade, não tá muito bem da vida. Ela volta pra cidade pequenininha dela. E acontece uma coisa, cara. A cidade não tá mais ou menos como ela lembra desde que ela saiu pra fazer faculdade. E aí as coisas começaram a mudar, as pessoas começaram a mudar. E o vento está deixando tudo mais frio e algumas coisas estranhas estão acontecendo lá na floresta. Por isso que o jogo chama Night in the Woods, porque na floresta também está acontecendo e tem um tema, né? Outro jogo com uma coisa estranha acontecendo na floresta, mas também é um jogo muito legal, muito bonito. A arte desse jogo é maravilhosa, muito bem feita e também tem uma história ultra mega envolvente e uma gameplay um pouco diferente para um jogo de aventuras. Tem um controle um pouco mais leve e mais livre aqui no Night in the Woods. Muito bom, a história é sensacional e vale muito, recomendo vocês aí experimentarem, porque ele com certeza merece estar nessa lista. Now I don't care what happens to me, I'll be dead soon. I'm the one who planned the murder. O terceiro jogo da nossa lista é o Sherlock Holmes and the Devil's Daughter. É, Sherlock Holmes é outro que tem 1 bilhão de jogos pros videogames e cada vez que lançam um novo, você fica empolgado porque, pô, a aventura é com Sherlock Holmes, né, cara? É, sei lá, o cara mais famoso aí no mundo, é, nas aventuras dele, né? Ele é um detetive ultra mega famoso e você passa por ele no jogo dele. Você tem que... missões que você tem que ir lá, olhar as pistas e olhar todas certinho e deduzir o que essas pistas levam pra você poder resolver o crime. Tem as cenas de ação rápida ali que ficaram populares ali graças ao filme lá do Robert Downey Jr. Então você também tem que jogar o chapéu do cara pra cima, dar garrafa na cabeça do Dom. Depois tem um prédio pegando fogo, tem que tirar o cara do prédio. Então tem que fazer várias dessas coisas aí combinando essas coisas de você ser investigativo e você também ser maluco e dar porrada rápido nas pessoas. Esse jogo é maravilhoso e merece a sua atenção.
E o quarto jogo da nossa lista é um remake, é isso aí, Destroy All Humans, é isso aí, foi lançado um remake ano passado e é maravilhoso. Esse jogo no Play 1, no Play 2, perdão, é sensacional. Eu joguei lá no Play 2, cara, e eu me apaixonei, joguei o 1 e o 2, é sensacional mesmo. Você é um alien que veio de fora da Terra, óbvio, né, você é um alien para dominar a Terra nos anos 50, e o que você tem que fazer é dominar as pessoas com várias armas, com o seu probe anal, que você atira o negócio, ele entra, né, pelo ânus da pessoa e depois o cérebro da pessoa sai por cima e você tem que coletar esses cérebros para sua pesquisa e para você desenvolver armas melhores para você poder conquistar ainda mais o planeta Terra. Então, cara, é muito legal, é muito engraçado, é uma história muito boa e desde os jogos que eu mostrei aqui é o jogo mais parecido assim com um GTA de Alien, digamos assim. E só que em vez de você pegar carros, você controla pessoas, cara. É muito legal, realmente é sensacional e é muito engraçado também. O jogo é muito bem escrito e vale com certeza a atenção de vocês, porque é muito único também. Não tem outro jogo que seja meio parecido assim com esse tema, né, cara? É bem único e é muito bom, vale muito. E agora com esse remake que teve ano passado, você pode experienciar ele com a gameplay muito mais, né, bonitinha e gostosinha do que era lá na era do Play 2, cara. Então, é uma compra certa. Pra finalizar, o quinto jogo é Minecraft. É óbvio, é o rei. É o rei dos jogos de aventura. Você pode falar pra mim, Jean, mas não é de aventura. É survival. Não é. É aventura, mano. É um jogo de aventura. Você tá lá e você tá numa aventura. Você caiu naquele mundo. Você pode fazer o que você quiser. Mas ele é, no geral, um jogo de aventura. Jogos de survival são todos jogos de aventura também, cara. Porque você tá num lugar e você tem que ir lá se aventurar pra você ir poder avançando dentro do jogo, cara. E o Minecraft é o Alconcur, acho, desse estilo de jogo. É maravilhoso, é muito legal. Apesar da galera, né, tem um estigma muito ruim, porque virou o negócio, ah, é jogo de criança, não sei o quê. A criançada gosta também, porque é um jogo simples, tem uma mecânica intuitiva, e ensina você a fazer várias coisas, cara. Mas pra gente velho, igual eu também, pra marmanjo, também é muito legal, cara. Você realmente consegue se divertir infinitamente no Minecraft. E é sensacional, é um jogo que merece estar na maioria das listas que você for fazer, porque realmente não é à toa, não é só por conta de fãs tontos que o jogo ganhou tanta popularidade, é porque ele realmente é bom e vale a pena qualquer um de vocês. Se você não jogou, cara, sério, joga, experimenta que você vai ver o quão bom e o quão legal é o Minecraft, cara, principalmente se você tiver pra jogar em outras pessoas, né, como ele dá pra jogar online. Você fazer um servidor aí, jogar com seus amigos, é muito mais divertido, mas sozinho também você consegue fazer bastante coisa, se aventurar, construir suas próprias coisas. É, cara, é sensacional. Minecraft com certeza merece estar nessa lista, com certeza. Mas é isso aí, pessoal. Por hoje a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixem aí, como sempre, nos comentários outros jogos que poderiam ter entrado aqui nessa lista, mas não entraram. Também não esqueça de deixar aquele joinha maroto pra ajudar a gente na divulgação. Não esquece de seguir as nossas redes sociais e também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí. Vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e também...